nas eleições de ontem, a gente precisa fazer esse preâmbulo de que se tratou, na verdade, do primeiro turno. E como é que funciona? Se você que nos acompanha não sabe ainda como que funciona plenamente o sistema na França, na verdade, a eleição é em dois turnos. O segundo turno acontece já no segundo domingo, quer dizer, não tem muito tempo para de preparo, de campanha. E passam os dois mais votados, mas existe também a possibilidade por distrito de passar um terceiro candidato, caso ele consiga ao menos 12,5% dos votos. Então nós teremos diversos distritos, alguns a eleição já foi resolvida no primeiro turno, em outros a gente vai ter, em outros a maioria, inclusive, a gente vai ter um segundo turno e com três candidatos. Aí, Antônio, o que que aconteceu, né? Primeiro, trazendo essas notícias. O Mélenchon da França Insubmissa, que é o representante que falou ontem da nova Frente Popular, a coalizão de esquerda, disse que nos distritos em que a esquerda passou em terceiro lugar, ela vai abrir mão da sua candidatura para apoiar a coalizão governista de Emmanuel Macron. Isso por quê? Porque o esforço dito ali, né, pela Frente Popular, é de tentar evitar que a extrema-direita consiga eleger mais representantes. Por outro lado, houve até alguns integrantes também da base governista de Macron dizendo a mesma coisa. Só que o ex-primeiro-ministro, Edouard Philippe, disse com todas as letras o seguinte ontem à noite, Antônio: nenhum voto para a extrema-direita e nenhum voto para a França Insubmissa. Fazendo o que a gente viu acontecer aqui no Brasil e que muita gente insiste em fazer até hoje, a chamada falsa simetria, como se fossem dois extremos equivalentes, a extrema-direita e a esquerda, no caso representada pelo partido da França Insubmissa. Então nós temos aí já uma dissensão dentro dessa base governista, e a gente vai saber no decorrer dessa semana em que medida, de fato, esses integrantes aí do que a gente poderia chamar um segmento de centro democrático, ou centro-direita, ou direita também, né? Já que a gente está falando de um agrupamento de mais de um partido e também é bastante diverso, mas vamos saber a disposição deles em respeitar ou não a democracia, em tentar evitar que a extrema-direita acabe chegando ao poder no parlamento francês. Como que você viu isso, Antônio? Também os resultados, eu sei que você trouxe gráficos para a gente analisar os resultados desse primeiro turno nas eleições da França. Olha, se sua fala foi tão sintética que abriu a janela para a gente enxergar as várias camadas dessa eleição, que eu acho que vale a pena a gente fazer um esforço. Primeiro, você falou do sistema eleitoral francês. O pano de fundo dessas eleições é um fortíssimo avanço da extrema-direita. A gente já vai comentar, inclusive, as razões. Mas, ao contrário do que sugerem as manchetes, e sugere inclusive um mapa que o Le Monde publica na primeira página do seu site, o Lucas Scatolini já colocou aqui, essa aqui é a maré marrom da França. Você olha para o mapa, você tem a impressão de que a extrema-direita, o reagrupamento, União Nacional da Marine Le Pen, que teve um outro candidato, um franguinho lá, que é o candidato a premier, arrasou. E os números, num certo sentido, mostram, os números não estão claros, mas esse mapa marrom aí representa que a direita, a extrema-direita, ganhou em 297 distritos dos 577. Isso é o dado mais perigoso da eleição. Porque, como você estava dizendo, a eleição é distrital. A eleição não é proporcional. Os partidos mais votados não compõem a Assembleia Nacional de acordo com a proporção de votos. Vale o que cada um, os distritos que cada um ganha. Se a eleição tivesse terminado no primeiro turno, a ultradireita teria 297, mais que folgadamente a maioria, e indicaria o primeiro-ministro.
Veio depois a frente de esquerda e centro-esquerda, que é a nova frente popular, que são as cores roxinhas aí no mapa. Esse mapa é enganador, porque a região mais habitada da França, que é a região de Paris, ela é pequena geograficamente, em termos de superfície. A nova Frente Popular teve 159 parlamentares. 159 parlamentares, não. Ela venceu em 159 distritos no primeiro turno. O partido do presidente da França, o Macron, que convocou as eleições irresponsavelmente, achando que ia dar uma de mandrake, ficou com 70. E a direita mais tradicional, que são os republicanos, 20. Então, nesse mapa, aparentemente, está dominado pela direita. Mas o Lucas vai colocar um outro gráfico que mostra que a realidade do voto popular foi completamente diferente. De fato, o Rassemblement Nacional, a reunião nacional da Marine Le Pen é o mais votado, mas ele não tem maioria absoluta, ele está muito longe de ter maioria absoluta. Ele teve 33,15% dos votos, só 5 pontos percentuais na frente da frente de esquerda, da nova Frente Popular, que teve 28 e foi 14 e foi o segundo colocado. São 5 pontos percentuais. Está mais ou menos pau a pau. E o agrupamento macronista, que chama Juntos Ensemble, teve 21,7%. Então aí já aparece uma distorção no sistema do voto distrital francês, porque o partido que teve 33,15% dos votos teve aproximadamente 60% de vitórias nos distritos. O que que significa isso? Esses distritos favorecem os grotões, as zonas mais rurais, as zonas onde chega menos a informação. Em Paris, para você ter uma ideia, tem 18 distritos em Paris, cidade de Paris. A esquerda ganhou em 12 e já ganhou no primeiro turno em 9 distritos. Já levou, já liquidou a fatura no primeiro turno. Então, há o risco da ultradireita, tendo ganhado apenas 34% dos votos, 34%. 33,15% dos votos no segundo turno, porque a eleição continua sendo distrital. Às vezes a diferença é mínima entre o primeiro e o segundo num distrito, é ter 33, um pouquinho mais, e pode chegar à maioria. Você quer ver um outro dado? Como esse sistema eleitoral é deformador? Nas eleições de 2022, as eleições passadas, o Macron teve 38,6% no segundo turno. No primeiro teve menos ainda, mas no segundo turno teve. No primeiro ele teve 25,8%. No segundo ele teve 38,6%. E os 38,6% se transformaram. Não, esse gráfico ainda não, Lucas. Esse a gente vai examinar daqui a pouco. 38,6% se transformaram em maioria. Outro dado. A frente de centro-esquerda, na época chamava NUPES, ela teve 31,6% dos votos. Ou seja, Macron 38,6% e esquerda e centro-esquerda 31,6%. 7 pontos percentuais a menos. 7 pontos percentuais representa 20% a menos. Mas quando você vai ver nos deputados eleitos, no resultado dos distritos, o Macron teve 245 e a NUPES, a frente de esquerda e centro-esquerda, não teve 20% a menos, que representaria 180, mais ou menos. Ela deve 131. Ou seja, essa organização do voto distrital com os distritos de tamanho diferente,
Isso representa uma deformação do desejo do eleitorado. Isso foi estabelecido lá na construção da Quinta República, pelo De Gaulle, para favorecer o voto conservador, para evitar que a esquerda, que era forte desde então, Partido Socialista, na época Partido Comunista, mesmo tendo maioria dos votos, eles não tivessem maioria na Assembleia. Essa é uma camada que você falou. Agora, o Lucas podia colocar agora esse terceiro gráfico, que ele mostra um outro fenômeno. Esse é um fenômeno mais conjuntural. Infelizmente, a linha amarela está pouco visível aqui. Mas é a terceira linha. Se você olha o canto direito para baixo, representa um macronismo. Sabe, Glau? Principalmente no segundo mandato, que começa em meados de 22, ou seja, há menos de 2 anos, por isso foi tão surpreendente convocar a eleição agora. A última eleição foi realizada há menos de 2 anos. O Macron, o macronismo, né? Não dá para ver direito no gráfico aqui, pelo menos na minha resolução. Você vê claramente essa linha vermelha e essa linha azul. E acima da linha vermelha, um pouquinho acima, tem uma linha amarela, que é o macronismo, é o neoliberalismo. Essa linha é o dado mais marcante do gráfico, que ela vai caindo, ela começa em quase 40%, eu não consigo ler aqui direitinho. Será que conseguimos colocar... vamos colocar aqui a tela cheia. Deve ser, Antônio, ele é por volta de 30%, alguma... Pouquinho menos que 30. Um pouquinho menos de 30. Mas ela vai cair, olha a trajetória da linha amarela, ela cai, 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 ela está em primeiro lugar, ela termina em terceiro com 20% dos votos, que é o que ganhou Macron. O que Macron fez durante esses 2 anos? Uma agenda totalmente voltada para mimetizar a ultradireita. Cada ideia que a ultradireita tinha e que o Macron julgava que era popular, isso serve muito de exemplo para o governo Lula. Ele tentava mostrar que ele ia atender essa ideia. Isso foi muito claro na lei dos imigrantes, porque a ultradireita sempre quer atacar os imigrantes, quer frear a entrada deles, quer ser hostil aos muçulmanos. O Macron fez um projeto de lei que repetia mais ou menos o que a ultradireita queria, com algumas amenizações. Ele não conseguiu passar no Congresso, na Câmara. Fez um acordo com o Senado, que é mais conservador. Ao fazer o acordo, a lei se tornou pior, porque os conservadores impuseram novas exigências. Então, essa ideia de que você, aderindo à ideia, às pautas da ultradireita e aos projetos da ultradireita, você vai neutralizá-la, bom, esse gráfico aqui mostra o contrário. A linha vermelha é a linha da esquerda. Você vê que a esquerda até cresceu um pouquinho, mas aproveitou menos a chance que ela tinha de avançar capturando os votos do Macron, que está em crise total, né? Então a esquerda começa, aqui o gráfico vermelho, ó, 25 e vai terminar com 28. O mais impressionante é a maré marrom, que aqui nesse mapa está representada na cor azul. A Marine Le Pen, a Reunião Nacional, a RN, começa de menos 20% e termina em 35%, mais ou menos. Que ela captura, ela não captura os votos da esquerda, ela captura os votos dos neoliberais, o Macron, e da direita tradicional, que são os republicanos, né? Então, isso mostra como é ilusória essa ideia de que você cedendo, a direita grita muito, né? Grita alto, late, e às vezes late mais do que morde. Como é ilusória a ideia de que você, atendendo às demandas dela, você vai neutralizá-la, você se neutraliza e você faz com que ela cresça. E um terceiro dado é o resultado da esquerda.
A esquerda é quem, como você falou, está batalhando galhardamente para evitar a vitória, a formação de um governo de ultradireita. Está, inclusive, abrindo mão das candidaturas em que ela não tem chance de ganhar para favorecer um candidato de centro, neoliberal contra a ultradireita. E a ultradireita, em muitos casos, não está fazendo isso. A gente vai saber direitinho na quarta, porque até a terça é o prazo máximo para se retirarem as candidaturas. Mas a esquerda, por não apresentar, ficou muito dividida esse período todo. Ela concorreu junto nas eleições, depois, por falta de um projeto, Glauco, os partidos acabaram se diferenciando, se dividindo. A mídia francesa, todo tempo, intrigar, pegar pequenas picuinhas e transformar em grandes questões. E a esquerda, em boa parte do tempo, mordeu a isca. Felizmente, ela se reuniu. O Macron esperava que a esquerda não se unisse. Aí a situação ia ser a seguinte: ou ele ou a ultradireita, a esquerda fragmentada participando das eleições em quatro partidos, não ia chegar no segundo turno em quase nenhum. Felizmente, acendeu uma luz. E vamos ver se mantém. Não está dado que a direita vai ter maioria parlamentar na semana que vem. Por enquanto, o placar está meio pau a pau. A direita elegeu mesmo no primeiro turno 38. A frente, Nova Frente Popular, 32. E tem mais de 500. Não. Quase 500 distritos em que a disputa vai estar aberta no segundo turno. Vamos ver o que é outra coisa muito importante que você falou, como vai se comportar o chamado centro. Será que eles vão ajudar a barrar o ascenso da ultradireita? Ou será que eles vão ficar em cima do muro? Um dado negativo. Hoje a bolsa abriu em alta. A bolsa tinha caído quando Macron convocou as eleições, talvez porque os rentistas têm medo de uma vitória da nova Frente Popular. Essa vitória já está afastada. Muito provavelmente foi por causa disso que a bolsa subiu, mas para os rentistas não importa. Não tem nenhum problema se a Frente Nacional, se os fascistas ganharem. Isso é histórico, né? Isso, na verdade, nunca foi uma preocupação, a questão da democracia, né?